Boa noite, hoje temos connosco o André Peixoto para fazer a antevisão do jogo deste fim de semana. Clube Desportivo Saroeira em Cardielos contra o Cardielense. André, como se encontra a equipa a dois dias do jogo contra o Cardielense? Boa noite. A equipa esta semana treinou bem. Treinar sobre vitórias é sempre mais fácil e estamos focados e queremos alcançar os 3 pontos, que é o objetivo. O que pensa desta equipa do Cardielense? O Cardielense é uma equipa que contra os clubes que estão na parte de cima da tabela faz sempre bons resultados. É uma equipa complicada, tem bons jogadores, joga bem à bola e em sua casa, com os seus adeptos, é sempre mais complicado. Mas é como eu disse, queremos alcançar os 3 pontos e vamos para lá para com esse objetivo. O Peixoto decidiu voltar ao Cerveira. O que pesou nesta sua decisão? Eu estive aqui no Campeonato Nacional de Séniores, que infelizmente acabámos por descer, mas foi uma época muito positiva, sempre me trataram bem e as pessoas, o clube em si, a direção e a equipa técnica, que o Mr. Tobias acompanhou-me também, e foi uma grande ajuda para eu estar aqui outra vez, e nunca falharam comigo, sempre foram impecáveis, e portanto é com orgulho e que estou aqui outra vez. Peixoto, obrigado, boa sorte e boa noite. Muito obrigado.